Here we go again. Oh shit, here we go again. Valendo agora, bebês? Fuck it. Eu Anderson, eu vi hoje mesmo esse vídeo aí, mano. Do Hayashi. Com as réficas. Renete, sei lá o quê. Eu queria testar também. Parece mod diverse. Nossa, tem um squad inteiro com... Ixi. O objetivo principal é matar todo mundo. Ah, droga. Cheguei. Tá, mano. É. Finalizei o maluco que matou o funk e vou correr agora, foda-se. Nossa, não. Tá pra cá, tá pra direita aqui, Pedrinho. Tá comigo. Nossa, o maluco me deu drop shot! Como é que tá aí, Pedro? Tem três aqui no meu redor. Marca as casinhas, que vocês falaram da redenção. Casinhas da redenção. Marca pra mim. É aqui, ó. Vence essa luta e você volta pra onde? Não dá pra pingar, Mas é do Boneyard, na esquerda do Boneyard. Dá pra ir. Se abrir o cedo, dá pra ir. Vira pro Boneyard. Eu não sei se é ali. Bom, vou ali. Passa do Boneyard reto aí. Tem um contrato em cima dela. Contrato. Seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Contratinho. Não sei, não vi o contrato. Ah, o cara me flashou, velho. Pessoal, de 0 a 10, qual é a chance de não ter um cara ali embaixo? Vamos ver. E não, Funk, acabaram de pegar. Ah, não, gente, você já chegou. É aqui, Funk, as casinhas são aqui, marquei pra você. Opa, tá vazio aqui, ótimo. Não, shotgun não, né? Mano, essa arma que parece uma sub e uma shotgun é troll em um nível absurdo. Pô, uma caixinha laranja e os caras me vêm com uma shotgun. Enquanto os meninos jogam, eu tô comprando minha comida. A gente tá a fim de comer uma esfirrinha doce. Vão te fuder, vão te fuder. Ah, tem dia que a noite é foda, guys. Mas tudo bem, mas começamos bem. É só essa aí que eu dei dois azar seguido. É que também eu tô rushando muito ali, eu tenho que ir ali, é o... Cautela é necessária, né, manos? Eu não gosto da Odin sem nada. Ela é muito ruim sem nada. Agora, a Giovanna criou uma esfirrinha de Nutella. Deixa eu ver, Ah, é duas caixas de munição? Vou usar, então. Já. Você tem dinheiros? Tá ali em cima essa tabirosca. Deu, foi. Onde é que tá a próxima loja, mano? Marca aí pra mim. Marquedes. Nossa, longe pra caralho. Ué? Eu vi um barulho de paraquedas. Ah, tá de sacanagem, meu. Opa, UAV, nice. Ok. Ah, ó, Ainda bem, mano. Ainda bem que eu... Tá, eu vou lá pro Boneyard, mano. Você não entendeu? Três esquerda, uma direita. Pensa numa rua. Tá andando reto, certo? A rua tá aqui, ó.
Ou você pode virar pra direita, ou você pode virar pra esquerda, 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 outra, né? Então vai ser três esquerdas, você vai acabar virando pra direita. Tem gente nessa lojinha, puta que pariu. Essa é a pegadinha do três esquerda e uma direita. Então. Vendedor aqui, peguem seus suprimentos. Eu tô só escolhendo a minha esfirra, guys. Porque assim, ó, eu peguei esfirra de... A gente queria esfirra de Nutella. Eu peguei uma de Nutella, uma de uva maltine e uma de Negresco. Delícia, hein? E agora eu tô pensando numa salgada também. Essa voltinha louca. Muito louca. Essa é a loja certa? É. Bom, mano, é vocês chegarem e vazar, velho. Dá pra pular direto no... na safe, qualquer coisa. Falta 1.500, vou pegar aqui. Pedrinho, cai... Nossa, que merda, hein? Olha de fechar essa porra. Eu abri aqui pra ver, velho. Cai Lumber, sei lá. Acho que Lumber talvez seja uma boa. Nossa, eu nasci... Bom, vou tentar, mano. Eu não vou chegar lá nem a pau. Vamos sim, caralho. Ó, já vou te salvar aí. Não, em Lumber, tô dizendo. Em Lumber eu não chego, não. Ah, tá. Cadê essa birosca? Aqui. Não sei, tipo... Mano, é vocês chegarem e a gente vazar, tá? O gás tá vindo já. Funk, a gente tá voando. É, a gente vai direto pra safe, Funk, é mais fácil. Passazão? É, mais fácil, mais fácil. Ok. A gente luteia. Quanto tempo pra caixa? Ô, Patifinho, naquele carro ali. Tô pensando na caixa, hein, Pedro. Um minuto, mas a caixa cai perto da gente. Um minuto. Então, mas é bom a gente tá juntinho, né? Vamos pegar ali e vamos pra Lumber. Aí cai lá, então. Deixa eu ver quanto tá de Lumber. Tá. Tá pra chegar, tá pra chegar. Aí vai cair perto de nós dois. Porque cai perto do módulo. Nossa, tinha um helicóptero ali do lado, podia ter pego ele. Ia ser mais seguro. Pô, já pegava a gente no ar. Cadê, Batfim? Vem no carro? É. Não, pode ir, pode ir. Eu tô voando, tô voando, eu chego. Tô a 1.000 metros. Caralho, mas vocês nunca tinham escutado essa do... É a mesma coisa também, três direitas dá uma esquerda, né? É como a gente lê da esquerda pra direita, a piada fica melhor se você falar três esquerdas pra uma direita. Eu acho que o único problema das skins de carro é que imediatamente pra saber se o cara... Se o carro é respawn ou não, né? Sim. Ah, mas é um risco que a estética compensa. Mano, tem um carro e um caminhão me seguindo aqui, ferrou. Não para, uma hora eles vão parar. Problema pra caralho, mano. Paraquedei lá pro outro lado do mapa e tem loot. Ninguém veio aqui ainda. Tô contigo, mas os caras estão aqui também. Tá vindo carro e caminhão atrás de mim. Aí fudeu, porque eu não, a arma não, pra treta eu não tenho, não. Eles viraram. Eu não sei o que fazer, velho. Eu tenho um pistola. Se eu parar, eu morro. Eu tô chegando aí, tá? Então não para. Puta, Pedro, que merda. Só fica na casa, mano. Tá. Fica aí, eu tô chegando, eu vou chamar a atenção deles. Não bota a cara. Ah, é um carro, agora trocou, é dois caminhões agora. E são só os dois caminhões, não tem gente atrás, não tem nada, só os dois caminhões. Pedro, fica rodando. Eu vou ver se eu acho uma C4, alguma coisa aqui que leva eles, uma bazuca. Vou rodar. Pedro, tu tá de carro? Uhum. Ah, tá. Vou lá no Patife, então. Eles ainda estão atrás de você? Eles pararam, Pedro? Acho que eles pararam, né? Um eu consegui deixar pra trás aqui, o outro continua. Só queria uma bazuquinha, velho, pelo amor de Deus. Bazuca, jogo do cacete. Eu tenho uma bazuquinha.
Você tem bazuca ou funk? Eu tô com bazookers. Então, Pedro, joga pra cima do Pedro, do funk. Vem, vem, arrasta os caras pro funk. É uma boa. Tentei um. Que? Estuquei o outro, estuquei o outro. Lindo. Meu herói. Me deitou. Ah, que merda. Vamos ali, Pedro, Patife. Vamos. É na nossa caixa que eu tô. Eu consegui deitar um, o cara tentou me atropelar várias vezes, não conseguiu. Ah, vamos lá, Patife, vamos lá. Tá levantando um amigo. Ah, foda-se. Ah, que ódio, velho. O cara não morreu no stuck? Não. Devia estar de flex. Vambora. Vai, Funk. Vem atrás, Funk. Confia, eu vou só atropelar geral. Chama a atenção deles. Eu vejo também. Buzina! Cadê o deles? Você quer me levantar ali atrás antes, não? Já que tem como? É, o Funk já tá lá, né, mano? Já tô lá, mas pode ir lá, pode ir lá. Não, não tem dinheiro. Tá com o X, você viu? Não. Passou do teu lado? Tava em pé do meu lado? Do cara, em pé, no aberto. Aí, é isso mesmo. Ah, tô longe pra caralho. Como? Que mentira! O cara roubou tu aqui, ô, Fuxinho. Sobe lá que você mata mais dois. Nossa, nem vou botar a cara, mano. Ai, que inferno. Fugiu. Ah, que ódio! O cara atropelou de novo. Você tá setando. Patife, Patife, vem pra minha direção, vem pra minha direção. Vou. Tô indo, tem um caminhão atrás de mim, tomando tiro de todo lado. Vem. Tem um cara atrás daquele caminhão ali, ó. Isso. Eles não vieram de caminhão, que bosta. Tá. Direita, isso aí. Ai. Atropelei um, eliminei um. Traz pra mim. Deixa eu ver se ele vai me perseguir ou se ele vai fugir. Acho que ele vai fugir. Não, ele tá vindo. Vai, Funk, prepara, Funk. Ele tá vindo atrás de mim. Vai. Ah, mentira! Esse caminhão é muito tanque, mano. Que porra é essa? Desativei. Desativei. Gente, me levanta. Vamos te levantar. Desativei, ele saiu. E tem cara na esquerda aqui, o Funk. Então agora vai matar ele. Mata esse cara. Eu tô procurando ele. Ali, aí, pai. Aí, eu não enxergo, mano. Caralho. Aí, embaixo do Patife. Equipe eliminada. Vai, vambora. Mano, o carro tá meio na merda e tem mais um cara. Pera aí. Mano, pega tudo. Solta. Solicitando reconhecimento. Aqui é Falcão Trader. Vambora. Ai, tem caixa de arma. Vamos pegar. Vamos. Eu não consegui. Vai lá. A gente já levanta você, Pedro. Segura aí. Olha lá o cara que eu matei. Caralho, que roller coaster da partida, mano. Peraí. Tá. Vamos lá. Eu vou naquele mercado ali, ó. Parece que tá mais fora da trilha, porque tem cara nesse do nosso lado. Manda ver. Tem um ali embaixo, então. Carro perseguindo nós. Você tem bazuca ainda ou não? Não, né? Não, já larguei. Tá. Loucura, mano. Foi da hora, foi os caras muito burros, mano. Mas não tinha como explodir, coitado. Era só você estar de C4 que você tinha matado, passava do teu lado, dois carros me perseguindo. Eu parei um pouco antes, mano. Tá, gente. Não, beleza, boa ideia. Acho que não tem ninguém aqui, mano. Acho. Pedrinho! Come back, bro! Pera que. Ah, tá sem caixa, né? Bitches. Tamo sem caixa e o Pedro já tinha usado aquela caixa, então ela deve ter evaporado já. É, ela sumiu. Já tá luteado por aqui, hein? Pegar um Airstrikes. Eu adoro esse lugar. É, não é dos piores mesmo, não. O Pedro tá longe. Ah, ele foi lá no loot dele. Não, boa ideia. Eu vi no meu loot, mas não deu certo, porque o cara trouxe... Ah, o cara, não sei se o cara pegou o caminhão aqui. Bom, eu vou, vai dar. Coragem. Tem carro e caminhão ali, que você consegue pegar seu loot, pegar um carro e vir pra cá. A gente tá em zona segura. Preparem-se pro ataque. Não tem nenhum contratinho decente aqui, mano. Vou pegar esse aqui mesmo.
Ah. O cara me perseguiu de C4 atrás de um caminhão, velho. Ah, que merda. Eu peguei o caminhão pra fugir, velho. Ai, meu Deus. Pior que eu tinha dinheiro, mas eu comprei um ataque aéreo. Não, eu vou conseguir mais dinheiro aqui, relaxa. Relaxa. Quanto dinheiro dá essas caixas aqui? Acho que a missão dá 2.800. Vai dar pra comprar o Pedro se fizer. Vai dar 2.800 pra cada um. Opa, então. Tem cara aqui, opa, tio. Tô indo. Cheguei. Vou te esperar. Pior que eu tô sem arma na mão, que merda, tô de sniper. Tá mais ou menos aqui. Tá. Ah, dá pra subir nessa torre aqui. Ah, será que vale a pena? Ó, vou chamar a atenção pra cá. Não vi mais os caras. Mas eles foram pra esquerda, tá? Eles estavam indo na direção da esquerda. Tá, tem um carro lá. Caminhão aqui. Acho que é o caminhão que matou o Pedro. Tá vindo ali. Bem possível. Eu vou pegar esse bala. Tinha um C4 andando em cima do caminhão, cuidado. Pediram caixa. Os caras que você viu pediram caixa aqui, ó. Tô indo aí. Deu bem um deles. Baixa confirmada, boa. Tá vindo um carro em cima deles, Eu pensei em lançar o strike lá, mas daí eu finalizei o cara que tu deitou, então não vale a pena. Tá, eles estão na fazenda ali, ó, no ping amarelo, no janelão. Não vamos rushar eles, hein. Vamos tentar pegar a próxima caixa, tá ali na frente. Já tem dinheiro, guys. Tem? Ah, cadê? Funk, dropa o dinheiro aqui, pra trás. Não precisa nem sair daí, só dropa. Ai, desceu. Não vou dropar, caiu mesmo. Eu consigo subir aqui de novo? Não consigo. Então, tudo bem. Eu subi na torre de novo, mano. Tá. Você pra não tomar tiro só. Ah, é uma gaivota. Chega num cara dropando. Toda vez me confunde, mano. Sim. É barulheira. Pedro, se tu cair aqui, já tem uma placa aqui, ó, pra te pegar. Eu vou segurar e esperar a caixa, velho. Deixa eu tentar. Vocês podem finalizar o contrato ali indo na caixinha final. E vai te dar uma arma boa. Não, também dá isso. É a última caixa que falta. Ah, mó barulheira essa torre aqui, mano. Faz uns barulhos de metal retorcendo. Achei os caras aqui, ó. Tô avançando pra casa do Ping Verde, Funk. Ah, você viu o cara aqui, né? Tá. Eu acertei ele, mas não consegui deitar. Só foi o suficiente pra ele se esconder. Bom, todo mundo com dinheiro. Estamos fora da zona. Ó, botando a cara de novo. Saíram pra direita. Devia ter marcado. Marquei. Vem ali. Beleza. Esse Pérez vai entrar na minha mira daqui a pouco. Eu tô esperando um clear shot. Voltaram. Montado. Porra de jogo. Nossa! Ah, é agora que eu vou mandar strike. A gente tá mega separado, velho. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Mano, eu vou... lá pro funk. A gente tá bem separado mesmo. Eu vou tentar garantir uma casinha pra aqui. Vou comprar a caixa ali, que a gente pegou dinheiro, eu vou pegar uma caixa aqui. A safe vai fechar agora, espera. Vou pegar plate. Tá. Opa, tem cara mirando em mim. Deu B. Aqui. Aonde? Aqui. Quer avisar ou não? Cuidado as costas agora, Fanny. Cuidado as costas. Acabou de fechar nas suas costas, guys. Eu já vou largar daqui, inclusive. Tá se aproximando. Tem alguém... Ah! Não! Não! Nossa, mano! Filha da puta! Ah, não consegui finalizar. Tem mais um aqui muito miado, Funk. Eu não tenho visão. Peguei um cara que tava pegando o Funk pelas costas, o outro me matou. Caralho, que surpresa esses caras, mano. Junta vocês dois naquela loja ali. Ah, eu quero juntar, mas agora tem os caras entre a gente, Funk. Não, exatamente, pra sanduichar os caras. Tô vendo eles aqui. Pinga. Não consegui, não, tô vendo no radar. Tá nessa casa aqui, pinguei. Seguindo. Agora, aviãozinho, sério?
Aqui, ó. Acabou, acabou, acabou. É, entendi. O Frank Dorp, seu dinheiro. Deixa eu levantar o Pedro mais uma vez, vai. Calma aí. É campo aberto, Pedro. Se você cair num carro e ficar rodando, já vai ser hoje. Tem aqui onde a gente... Aí tem loot, aí tem loot. É, aqui tem loot. Cai aqui, boa. Tá, assim que tu cair, eu vou puxar o UAV. Vou esperar um pouquinho. Frank, se você quiser, pode soltar ele, mano. Pode soltar. Alguém precisando de expande aliado acima. Começando varredura de... Eles estão vindo pra cá já. Tentar usar o nosso high ground, mano. Será que tem uma janela aqui? Não tem. Aqui tá bom, aqui tá bom. Esperar ele aparecer. Tá vindo. Ou é tu? Não é tu. Cheguei, tô vendo. Aparecendo na esquerda aqui. Aqui assim. Vindo até aí. Tô com vocês, eu não, só não tenho bala, mas eu tô aqui. Eles estão ali embaixo ainda, não vieram ainda. Ah, sniper mirou em mim, sniper mirou em mim e tal. Sniper mirou em mim da direita. Quer passar na nossa caixa, não? Dá pra ir, Pedro. Como é que tem cara aqui, teve? A gente tá com medo de ser sanduichado. Mano, já vamos garantir as casas dentro da safe, véi. Eles estão trocando, foi em outro squad. Não, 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 é outro squad, outro squad. Não é... Vou dar uma olhadinha só. Tá. Cara, que partida lenta. Ah, tô mirando em mim. Tem Vant, hein? Tira a cara porque a gente tá sem Ghost. Peguei. Consegui pegar meu Ghost. Ah, que susto, funk, caralho. Quase enfartei. Mais ou menos aqui, tá? Vou correr pra vocês. Tô correndo pra vocês. Não vou ver aqui, vou te fingir. Vem, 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 vem. Ah, cara aqui, cara aqui, cara aqui nas costas. Deitei, finalizei. Equipe eliminada. Boa, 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 boa. Mano, tinha um time inteiro aqui na esquerda, mano. Não sei onde é que eles foram. Eles estão trocando ali, ó. Tô vendo? No ping amarelo tem cara trocando com um cara no ping no outro pra direita ali. Nosso N. Eu acho que aqui tá safe já. Tô dando uma abridinha aqui pra esquerda. Tentar pegar, pra... vai indo, vai indo. Mas com cuidado. Eu vou tentar pegar a próxima casa aqui. Meu medo é ainda ter cara na esquerda. Tentando olhar de cima aqui, Frank. Eu tenho uma visão um pouco melhor aqui. Mas parece que não, hein, mano. Eu vi passo aqui perto. Eu acho. Tô vendo o cara ali, ó. Alvo marcado. Tô cuidando muito com essa arma. Nossa senhora. Tem cara aqui do nosso lado. Matei. Finalizou. Vem cá, chegando. A nossa equipe tá na zona. Essa casinha é boa, hein? Não é. Opa! Ai, nossa senhora. Da onde, da onde? Tá certo. Ah, droga! Quase acertei ele, mano. No laranjinha mesmo. Eu vou levantar o funk, peraí. Você aguenta, porra. Vai dar certo. Estamos tomando tiro de todo lado, hein? Prepara. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Você vai ter que dar um início agora. Puta, sem máscara. Que merda, hein? Vai ser esse final sem máscara. Se entregou aqui, ó. Se entregou aqui. Dois caras. Três caras, três caras. É, quem pega a casa melhor vence, né, mano? Só que a gente vai ter cover por... Ah, não vai dar. Fudeu. Fudeu. Tem o que fazer. Eles estão tendo que sair também, mano, ó. Sobrou só eles. Ah, esquerda tem, esquerda tem. É só mais um, mano. Tá aí, tá aí na sua frente, atrás desse feno, atrás desse feno. Meu Deus! Caralho, essa foi a partida... Nojinha. Nossa. Essa foi a nojinha, essa foi a nojinha. Nojinha essa partida, meu Deus! Nojinha, essa foi a nojinha. Nossa. Eu acho que o que importa é a vitória. Mano. Partida arrastada. Vocês me levantaram umas 4 vezes nessa partida.
Mano, que partida arrastada, mano. Que partida nojentinha, velho. Nossa. Aquela partida que dá um, deixou um gosto azedo na boca. A vitóriazinha amarga, né, velho? Tá maluco. Mas foi boa, foi uma partida boa, mano. Ai, ai. Deixa eu ver o Discord aí.